dia! Mais um dia de sol e mais um dia de trilha por aqui. A Clotilde vai ficar abandonada aqui na beira da estrada e a gente vai seguir por ali, ó. Fazer mais uma trilha e olha quem vai ser o trilheiro iniciante. A gente vai tentar levar ele, né? Não sei como é que vai ser. De repente a gente acaba voltando e deixando ele na van se a trilha ficar muito ruim. Mas a gente vai tentar. Né? Embora ele se dê melhor que a gente, às vezes, nas trilhas, né? É verdade. Sabe lá o que, que tem pela frente. É, às vezes tem alguma subida, alguma descida que seja um pouco mais difícil, já que ele é pequenininho, né, Chico? É curtinho. Mas vamos ver o que, que acontece. Hoje a gente vai visitar a Cachoeira da Fábrica, que fica aqui também em Rio Rufino. A gente não sabe direito quanto tempo da trilha, a gente deu uma pesquisada, aí dá mais ou menos, parece que uma hora. Ida e volta, não sei ao certo, a gente vai ver e depois a gente passa mais informações. Aparentemente é uma trilha gratuita, não tem cobrança de entrada. A que a gente fez ontem tinha, né, era 10 reais por pessoa, mas vamos ver, aqui parece ser, não é propriedade particular e teve relatos aí que a prefeitura parece que dá uma cuidada, não sei, vamos ver direitinho para depois passar as informações corretas. A gente veio seguindo essa estradinha. E aí tinha uma bifurcação, a gente não sabia, mas tinha um senhor ali, a gente perguntou para ele, ele nos informou que era por essa outra estrada aqui. Então a gente vai seguir, ele disse que dá uns 25 minutos mais ou menos até lá. Bom, a gente veio dali, a gente caminhou 2 minutos, eu acho, que o Tilde tá logo ali depois daquela pontezinha ali. E aí a gente subiu achando que era para lá, mas a trilha continua para cá. E agora vamos ver se o Chico é aventureiro, tipo os cachorros de ontem, né? Nossa, os de ontem, né? Só largava. Eu quero ver se ele vai sozinho. Vamos fazer o seguinte, Nicole, eu vou atravessar e tu aí deixa ele livre pra ver se ele vem. Vamos ver o nível de aventureiro. Chico, vem. Ah, tu molha as patinhas, né? Tu não tem nojinho? Não é Nutella. Ah, mas ele foi por cima, ó. Vem cá, vem. O cachorro é Nutella, hein? Isso aqui é trilheiro raiz, então. Vem, Chico, vamos ver se ele se comporta um pouco. Eu quero saber, a gente vai acabar correndo pra buscar ele. E olha ele livre ali, correndo. Ixi, segura, segura, segura. Ó, o Chico é do pastoreio. Chico, vem, passa pra cá. Acho que deu ruim. Isso era inevitável de acontecer. Olha o tendel que ele causou. Olha aqui, mas foi bonito a revoada aí, ó. Acho que ele se inspirou nos Border Collie de ontem e tá pastoreando agora, viu? Mas o lugar é muito lindo, olha esses pinheiros aqui. Cara, muito lindo. Ixi, tem um cavalo. Ele não gosta de cavalo. Nem um pouco. Chico, vem. Vamos lá. Ó, vamos indo com cuidado, porque ele vai assustar o cavalo, com certeza, né? E eu fiz um amigo, gente, olha só. Que coisa mais querida, ele é bem mansinho. Vem cá, vem. Chico, não sei se não viu ou se não deu bola, porque ele odeia cavalo, geralmente. Ele odeia cavalo, quando passa, às vezes, em casa, às vezes passava carroceiro, né? Assim, cara, ele odiava, saía latindo, queria pegar de todo jeito. Acho que é a trilha por aqui, então vamos seguindo. Mas por enquanto tá nos surpreendendo, a trilha é muito bonita. E até essa parte a trilha é bem larga, ó. Tem até marca de pneu de carro aqui. E chegamos em uma parte meio tensa aqui. Cheio de ossos, né? Pois é, devemos voltar ou seguir? Pois é, não sei. Ali tem uma plaquinha que fala que a trilha é pra cá. Agora se a gente vai... Aí eu já não sei. Ao longo da trilha tem umas setas indicando o caminho. E eu acho que ele empacou. Acho que ele acabou de machucar a patinha um pouco. Deixa eu ver. Ah, o espinho na folha. Nossa, mostra aqui. Vamos ver se vai dar de ver bem. Olha só o espinho que tinha na folha.
Coitado, machucou a patinha já. A gente fez uma travessia de rio já lá atrás, que foi bem intensa. A gente nem conseguiu gravar porque foi bem ruim, né, pra atravessar. Tinha correnteza e não tinha muitas pedras. E agora acho que a trilha vai continuando por aqui. Vamos ver se a gente acha outra placa lá na frente. É isso aí, tirou o espinho, ele já tá 100% de novo. E ele tá bem corajoso. A gente achou que ele ia ter um pouco de medo de passar o rio, mas ele queria vir com a gente e não teve medo, não. Não tá muito demarcado, mas vamos seguindo pra ver onde é que é, né? Não tem mais placa aí, né? Mas acho que atravessa de repente, não sei. E a gente tá fazendo, pelo jeito, o mesmo trajeto do pessoal do Mitsubishi Outdoor, que a gente já comentou aí até nos vídeos anteriores e até na cachoeira passada aí que a gente visitou. Ai, eu fiquei enganchado. Opa, ajuda? Ai, soltou. Fiquei preso num cipó. O pessoal, a gente acabou de encontrar um cara aqui que tava fazendo a trilha. Ele falou que era da competição lá e ele passou correndo por nós, ó, na trilha. Tá à procura do carimbo aí pra continuar. Esses dias alguém comentou até que não tava entendendo se tava frio ou tava calor. Porque eu tava de manga curta e a Nicole de casaco. E olha só, era o contrário? Era o contrário. Bom, menos explicação ainda então, né? Eu tava de casaco e a Nicole de manga curta. Agora olha só, eu de manga curta e a Nicole tá com um casaco? Dois. Tá com dois casacos e touca. Eu avisei no início da trilha que ela ia passar calor. Mas a teimosa, né, quis vir mesmo assim. Agora ela tava reclamando que tava com calor, ó. Tava muito frio. Acho que a gente tá meio destemperado, né? Um com calor, outro com frio. Não, mas aqui na mata é frio, daí quando pega sol esquenta. Então agora aqui, ó, já tá mais fresquinho. Não, eu tava dentro da mata também e não tava passando frio, não. Tá muito calorento. É, tá bem de boa. E esse contato com a natureza é bom demais. A gente não cansa de falar, porque a gente adora mesmo. É a nossa paixão, tá no meio da natureza, fazendo trilhas, visitando cascata. Esse ar... Quando tu tá no meio das árvores, fazendo uma trilha, cansado, não tem explicação. É muito bom, a gente se sente realmente renovado e fica com outro ânimo depois até pra continuar o dia. Principalmente por não saber aonde tu tem que ir, às vezes pega uma partezinha que tu fica até meio perdido, até isso é legal também. E aí atravessa o rio, molha os pés, até isso acaba sendo muito divertido, né? Tava falando como é bom e como a gente gosta dessa conexão com a natureza, tá no meio das árvores, até o ar muda, né? É, verdade, muda bastante. É muito bom. É muito bom, é demais. Fazia tempo que a gente não fazia uma trilha assim, que nem essas que a gente tá fazendo aqui em Santa Catarina. E é isso aí, vamos continuar, porque a gente tá feliz demais de estar aqui, né? Muito feliz. Nossa, muito bom. E som bom é quando a gente começa a ouvir o barulho da queda d'água. Estamos chegando, vai, Tico! Olha que cachoeira linda! E agora olha lá também o que eu vi, ó. Olha onde que tá o carimbo da competição do Mitsubishi. Eles colocam nos piores lugares, né? Cara, muito linda. Esse paredão deixa ela muito linda. Nossa, é um paredão gigante, né? Mais uma trilha pra conta, mais uma cachoeira conhecida. E é mais um banho que a gente tá tomando aqui também, porque ela também salta uma névoa, assim, um chuvisqueiro, né? Então acho que a gente vai molhar outra roupa hoje. Eu não sei porque que eu tô dizendo outra roupa. Eu vim com a mesma roupa de ontem. Já tava suja, já tava meio molhado. É a vida na estrada, né? Não tem essa, tem que economizar roupa. E ó, é o mesmo tênis de ontem. O que foi molhado e o que foi esquecido em cima da van. E que não foi perdido, esse é guerreiro. Então já que ele ficou comigo, então vamos usar, né? Agora a gente vai descansar um pouquinho, comer... A nossa recompensa na cascata tem sido comida, né? É, a gente trouxe lanchinho hoje. E água, e não tomamos nenhuma vez água.
quando lembra. Quando a gente não traz, olha, a sede pega, parece que a gente vai morrer na trilha. É a trilha inteira reclamando. A trilha inteira reclamando. Poxa, a gente nunca traz água. Aí traz, não toma. É, é a vida. O legal é que eu acho que choveu nos últimos dias aqui, então a queda d'água tá com um volume bem legal de ver. Cara, a vontade é se atirar ali, tomar um banho, principalmente porque o sol tá chegando aqui na parte de cima. Então, no verão, deve ser incrível tomar um banho aqui. E essa cachoeira, a gente olha, tá impressionado, porque por conta do paredão, ela fica meio riscada assim, a Nicole até tava falando, parece umas torres. Vale muito a pena. E a trilha é tranquila, né? Tem algumas pedras, travessia no rio, mas no geral é tranquila, né? Não é a trilha mais fácil que eu já fiz, mas tá longe de ser a mais difícil e é linda. E a estrada para chegar até aqui, ali do centro de Rio Rufino, é muito boa também. Uma estradinha de chão bem boa, demorou acho que uns 10 minutinhos. Falava que dava 5 quilômetros e acho que foi mais ou menos isso mesmo. Só que foi bem melhor do que a estrada pra outra, né? Muito melhor. A outra tinha colocado um cascalho. E passa muito caminhão, então vai criando umas valetas. Estava muito ruim a estrada de ontem. A dessa aqui é muito boa, vale muito a pena conhecer. Dá, olha, vale a pena fazer as duas, com certeza. Claro. Quem vem para o centrinho aqui de Rio Rufino consegue fazer as duas até em um dia só. Bem tranquilo de fazer. E a trilha também, principalmente no verão. Imagina, depois de uma trilha dessa, tomar um banho. Nossa, muito bom. Deve ser ótimo. Pena que está muito gelada a água, está bem friozinho. E vai ser com essa vista de fundo que a gente vai acabar esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, já deixa o like, se inscreve no canal, porque vai vir muita coisa legal ainda aqui na nossa volta por Santa Catarina. Então é isso aí. Não esquece de compartilhar também. Esse vídeo vai ficando por aqui. Até a próxima. Até. Olha que cena bonita. Vai dar conta? Essa cena tá meio estranha, hein? Eita coisa ali! Deu? Saiu? Namore alguém que deboche da tua cara. E a Clotilde tá se sentindo excluída aí, coitadinha, ó. Uma Renault Master no meio de todas as Mitsubishi aí que estão participando da competição. Não chora, não chora. E vai ser com essa cascata de... Cascata de chuva. Vai ser com essa vista de fundo.